90 dias passaram e o juiz não reexaminou a necessidade da prisão preventiva no processo, ela se torna ilegal e deve ser relaxada. Fala galera, beleza? Meu nome é Renan Farai, sou advogado e eu quero conversar com você a respeito do artigo 316, parágrafo único do Código Processo Penal. Esta nova redação foi introduzida pelo pacote anticrime, a Lei 13.964, de 2019. E ela diz que, vou ler só o parágrafo único, decretada a prisão preventiva, deverá o órgão emissor de cada decisão, revisar a necessidade da sua manutenção a cada 90 dias, mediante decisão fundamentada de ofício sob pena de tornar a prisão ilegal. O que, que diz isso? Então, aquele que deu a prisão preventiva, ela tem uma validade de 90 dias. Não tem limite. Ela pode ser decretada e fundamentada a sua necessidade de novo a cada 90 dias e ela vai se perpetuando, né? Até o momento máximo, de repente, do tempo de pena que aquele crime eventualmente poderia ter. Porém, não basta dizer, mantenho essa prisão porque os fundamentos continuam. Basicamente é isso que ele faz, mas ele tem que escrever, tá? Ele não pode só reiterar, ele não pode pegar carona na decisão anterior. Ele vai ter que fundamentar novamente o porquê que essa prisão é importante de ser mantida. E diz aqui, de ofício. O que significa de ofício? Ninguém precisa provocar o juiz para reanálise da prisão preventiva. Ele deve fazer isso de ofício. Sob pena de torná-la ilegal. Ou seja, passou de 90 dias, não foi reexaminada, a prisão é ilegal e a prisão ilegal deve ser relaxada. Portanto, Renan, o meu processo já passou mais de 90 dias e o juiz não reexaminou. O que cabe? Cabe, então, o pedido de relaxamento da prisão ou, então, um habeas corpus, caso o juiz não conceda. Aí, HC no Tribunal de Justiça, se o Tribunal de Justiça não der, sobe para o STJ. O caminho que eu faço é o HC do HC e se não der, HC para o STF. Foi assim que o tal do André do Rap foi solto. Portanto, pessoal, olha como essa decisão, esse artigo é importante. É um novo fundamento, é um fundamento muito importante, forte, para liberar, para conseguir a revogação, o relaxamento da prisão. Fiquem atentos, acompanhem os seus processos e vejam se já não deu um lapso temporal de 90 dias sem este reexame obrigatório legal do artigo 316, parágrafo único do Código Processo Penal. Se gostou desse vídeo, se inscreve no canal, dá um gostei, compartilha nos seus grupos e aciona as notificações para sempre saber quando houver um vídeo novo. Um grande abraço!